1キロ先、東金方面です。Ah, meu Deus do céu, mulher, mulher. Pra que mais mulher? Tua mulher aqui, ó. Ela vai te dar umas boadas. Já que ela te dá umas boadas. Não, só mulher, mulher. Só fala de mulher. Fez operação pra não ter filho mais? Para de botar filho no mundo, Davi. Quantos filhos você tem? 10? まもなく東金方面です。その先、東京方面です。O que ele sabe, né? Né? Aí eu me atrapalhei tudo, tô aqui. Vai, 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 viado. Entra, caralho. 7, 7, 7, 7. およそ1キロ先、東京方面です。
1キロで料金所です。料金は1550円です。Você só sabe falar o valor? Tá, meu.